Hoje eu vim conhecer um pouquinho da história da dona Célia Seben. Ela mora aqui na rua Goiás, na Vila Lense, um local, diga-se de passagem, bastante tranquilo. E uma das razões desta tranquilidade toda, dona Célia, é porque a senhora mora bem ao lado do cemitério. Com certeza. Tranquilo aqui? Para mim, tranquilo. Nada de diferente. Há quanto tempo a senhora mora aqui? Vai fazer uns 30 anos já. E quando a senhora sai aqui na sacada da sua casa, com a vista para o cemitério, dos dois lados da rua, isso não a incomoda? Não, de maneira nenhuma. O que que lhe tira a tranquilidade aqui? A única coisa que nem eu te falei, é morar do lado do cemitério, é que você acompanha o sofrimento das pessoas, né? Então é um lado ruim. Mas fora isso, de morar do lado, não tem nada a ver. Algum tipo de vandalismo a senhora já presenciou por aqui, dona Célia? Com certeza. O quê? De estarem arrancando essas peças, né? Que é de bronze. Tem muito nego passando a mão. É mesmo? E a senhora, quando vê alguma coisa, o que a senhora faz? Que nem eu te falei, dependendo, às vezes, quando é menor, assim, a gente não... Mas quando é maior, a gente sai de perto e deixa, porque não tem o que se fazer, né? Você não sabe com quem você está mexendo. Morar do lado do cemitério, então, não tem muito problema. Não, de jeito nenhum. Quem fala que é porque tem medo, tem isso, tem aquilo, tem que ter medo de quem está andando por aí. Esse é o problema. Tá dado o recado. Dona Célia é simpaticíssima. Portanto, se tem alguém que incomoda a dona Célia, que tira o sossego dela, aqui ao lado do cemitério, são os vivos. Repórter Jaraguá, Sérgio Luiz, Jornalismo Jaraguá. A gente faz para você.